Boa tarde com Jesus. Amém? Estou falando sozinho ou tem uma igreja acompanhando esse culto? Boa tarde com Jesus. Amém. Pela graça de Deus, mais uma vez nós estamos aqui. Hoje um companheirismo muito especial. Sem perder tempo, vamos nos colocar de pé para a leitura da Bíblia e também oração. A leitura desta tarde em Filipenses, carta de Paulo aos Filipenses, capítulo 1, versículos 20 e 21. Filipenses 1, 20 e 21. Boa tarde com Jesus, irmão Daniel. Boa tarde com Jesus, irmão Renato, aos irmãos aqui presentes. Também cumprimentamos aos internautas da fé que acompanham mais este companheirismo. Filipenses, capítulo 1, versículos 20 e 21. Segundo a minha intensa expectação e esperança, de quem em nada serei confundido, antes, com toda a confiança, Cristo será, tanto agora como sempre, engrandecido no meu corpo, seja pela vista, seja pela morte. Seja pela vida, seja pela morte. Porque para mim o viver é Cristo e o morrer é ganho. Vamos orar. Senhor meu Deus e Pai Celestial, estamos aqui em mais dessa tarde com nossos corações cheios de gratidão, porque grandes coisas tem feito por nós a cada dia, ó Deus. Todos nós carecemos da Tua graça a cada passo e do Teu Espírito Santo para encher as nossas vidas, ó Deus. Precisamos de Ti, ó Pai, e agradecemos por mais essa oportunidade de estar aqui e adorar ao Senhor em espírito e em verdade. Em nome do Senhor Jesus Cristo, nós oramos. Amém. Amém. Podem se assentar. Boa tarde com Jesus aos irmãos que estão participando, cultuando conosco por meio da internet. A Bíblia nos ensina em São Mateus capítulo 6, não fiqueis ansiosos com o amanhã, o amanhã cuidará de si mesmo, basta para cada dia o seu mal. Isto quer dizer, irmão Daniel, mocidade, igreja, viva um dia de cada vez. Muito mais importante do que o amanhã é saber nas mãos de quem está esse amanhã, esse dia que está por vir. Você já pensou, amados irmãos, que hoje, amanhã, ou semana que vem, ou mês que vem, ou ano que vem, pode ser o meu, o seu último dia? Mas qual a necessidade de falar disso? Às vezes a gente pode chegar a pensar isso, né? Ah, mas quer colocar a gente no canto da parede? Falar que hoje pode ser o meu último dia? O seu último dia? Irmãos, nós somos ensinados a encarar a realidade da vida. E Deus nos dá força, nos capacita para enfrentar cada momento. Temos que entender que nesta dimensão, neste corpo, não somos imortais. Se Jesus tardar e até que Ele venha, um a um, nós vamos ao seu encontro. E deixar este mundo em comunhão, cada vez mais tem sido o desejo do cristão. Afinal, como viver neste tempo, nesta era? Como será a vida daqui 5 anos, daqui 10 anos? Então, o desejo do cristão é que Jesus venha logo e termine tudo isto, que esta dimensão tenha um ponto final. Mas, irmãos, não se preocupe. Os tempos são difíceis, todos estão gemendo, todos estão com dores de parto, como o profeta nos ensina, mas Deus tem um propósito na sua vida, na minha vida. No dia que você nasceu, Ele já sabia tudo isso que o irmão, a irmã passaria, está passando, e até o fim desta jornada, até a nossa partida. Quando Deus termina com o homem, não há outra coisa a fazer com ele, a não ser mandar de novo para o pó.
termina o nosso propósito, nós cumprimos nossa missão, nós retornamos ao pó. Nós vamos acompanhar um hino agora, nós vamos ver e cantar juntos nessa gravação. Foi o último hino que o irmão Gustavo Prieto participou em uma gravação. Foi na terceira semana do Recanto da Fé do ano passado. Pouco tempo depois, ele descobriu a enfermidade. No último domingo, ele partiu para o Senhor. Se você soubesse que esse seria seu último hino, seu último culto, como seria a sua adoração, o seu comportamento? Cada hino, cada culto pode ser o último. Por isso, vamos cantar, vamos adorar a Deus com toda a nossa força, em espírito e verdade, cantando junto com o conjunto de Goiânia, junto com essa gravação no Recanto da Fé, o hino Jerusalém. Eterno lar, vou morar.
nossos dias aqui na Terra, né, estão com os dias contados, cada um de nós. Assim como nós sabemos que Cristo voltará e levará a sua noiva, cada um de nós também tem aquele dia, a hora que Deus já predestinou, que vai ser a hora que Ele vai te recolher, né? Então isso é um assunto bem pesado. Um tempo atrás eu até disse um pouco sobre Policarpo. Eu comentei que ele chegou a ser queimado, né, em sua morte. Falei do grande testemunho que ele teve em sua vida. Mas na verdade ele não foi queimado. Quando eles atearam fogo nele, o fogo fugiu dele por causa do testemunho, né, que ele teve, o testemunho de vida. Então, essa é a nossa reflexão nesta tarde que nós estamos introduzindo com vocês. Qual é o seu legado? O que você está fazendo em vida neste lugar aqui na Terra para merecer aquele lugar no céu? Merecer estar lá. Essa é a nossa reflexão. O dia do irmão Gustavo chegou. Ele partiu para o Senhor, sem enfermidade, sem dor, apenas o gozo e alegria de estar com o Senhor. Se Jesus tardar, o nosso dia também chegará. Um a um, o irmão Gustavo deixou o seu legado. Qual o legado que eu estou deixando? O do irmão Gustavo, nós vamos acompanhar o culto de despedida e os frutos da vida que ele viveu, mesmo depois da sua partida. No domingo ele partiu para o Senhor, na segunda, no período da tarde, comecinho da tarde, teve o culto de despedida. Nós separamos algumas partes desse culto e reverentemente, em adoração a Deus, nós vamos acompanhar esse culto. Boa tarde com Jesus, pastor. Boa tarde, Renato. Nós não podemos pegar determinadas coisas, acontecimentos, para explorar e suscitar emoção. Nosso objetivo não é esse, né? Mas também não podemos deixar de refletir, não podemos ignorar, deixar de refletir, tirar lições de determinados acontecimentos. Então, nosso objetivo não é levantar, criar emoções aqui. Sejamos autênticos diante desse quadro. É um quadro lindo para Deus. Partida de um jovem, é um belo quadro. Ele faria o aniversário agora, essa semana, me parece que ontem, né? Era aniversário dele de 19 anos. Quinta-feira passada. Quando gravou o ensino aí, ano passado, ele estava lá com o prato, né? E ele adoeceu em agosto. Então, o grupo estava lá cantando, sem saber que estava despedindo alguém. Esse ensino aí é uma despedida. A Mameire, com o conjunto, não sabia que estava despedindo alguém que estava ali, ó, um jovem de 19 anos. Qual a reflexão? Não são só os velhos que morrem. Deus leva, não é só o velho, não. Ele pode levar qualquer um de nós, qualquer um de vocês, a hora que ele quiser levar. Para a salvação, para o bem. Na verdade, só lá que nós vamos entender o porquê. O porquê dele levar um jovem com 19 anos. Até esse dia estava tudo bem, forte, saudável, bonito. Jovem muito bonito. Cheio de vigor, de vida. Logo em agosto começou a sentir. Foi vítima de um tumor na cabeça. E ceifou sua vida, né? E nós oramos por ele aqui durante um bom tempo. E partiu, estava lá em Minas, em Ribeirão Preto, e eu assisti na segunda-feira o culto de despedida. E então nós refletimos, isso é uma reflexão. Qualquer um de vocês aqui estava vendo ali no escritório agora, o quadro do bom pastor, porque o Lombrano comenta na mensagem. Pastor com o ovelho no ombro, e vi ali um pequeno vídeo de Deus, Jesus, cuidando das suas ovelhas. Um rapaz de costas numa cama no hospital. Uma ovelha, quem sabe, se rebelando, né? O profeta diz, às vezes Deus permite uma moça, um moço, está aqui hoje, amanhã, estar de costas numa UTI.
pode acontecer. E não tem tempo, não tem tempo para ler mensagem, não tem tempo para isso, não tem tempo para aquilo. De repente tem todo o tempo lá no hospital para ler e reler, ler e reler. Lá não pode entrar celular. Às vezes é um ambiente que não pode entrar celular. Aí você vai ter que ler a Bíblia mesmo, é a mensagem mesmo. E clamar por misericórdia. É o cuidado do bom pastor. Cuidado do bom pastor. Lá no Oriente, um homem encontrou um pastor com uma ovelha no ombro. Aquele homem viu que a ovelha estava com a perna quebrada, ou as pernas quebradas. Então aquele homem perguntou para o pastor o que foi que aconteceu com essa ovelha. Ela caiu no buraco, um cão pegou, machucou. Não, não foi isso. Não foi cão, não foi, ela não caiu, não foi nada disso. Mas o que que aconteceu? Ele disse, eu quebrei a perna dela. Que isso, que pastor cruel é você? Ele disse, não, é porque ela nunca para. Ela é minha ovelha, mas ela não para perto de mim. Ela é sempre fugitiva, sempre no mundo. Então ela nunca precisou de mim, ela não precisava de mim. Agora ela precisa de mim 24 horas. Agora ela está comigo, agora ela não sai do meu colo mais. Eu vou tratar a perna dela, vou curar. Eu penso assim, com muito trabalho o pastor achou aquela ovelha. E para pegar, quem sabe foi preciso fazer isso. Para pegá-la, teve que quebrar a perna dela. E dali em diante ela nunca mais saiu de perto do pastor. Isso faz parte dos cuidados de Deus conosco, né? Que somos ovelhas. Você é uma ovelha de Jesus, moças? Moças, vocês são ovelhas de Jesus? São. Então ele cuida de vocês, hein? Ele é um bom pastor, ele não perde vocês, não. Rapaz, são ovelhas de Jesus? São. São João 10, né? Então ele não perde nenhum de vocês. Ele não nos perde. Ele cuida de nós. Bom, se a gente for falando, vai tomar todo o tempo, né? Mas vamos assistir aí esse belo quadro. Belo para Deus, para nós não. William Prieto, pai do Gustavo, eu conheci mocinho novo ainda lá em Vianópolis, naquela época. Que a gente dava assistência lá, mostrei hoje a casinha, né? Ele era um mocinho, novinho lá na época. Filho da irmã Cacilda. E constituiu família. E teve Gustavo, Augusto e William, filho. E eu achei maravilhoso assistir ontem o culto em Goiânia. Culto de sexta-feira. Lá estava a mãe com o Augusto e o William ao lado, cantando jubilosamente. Cantando. Eu olhei e falei, mas ela está cantando. Cantando como se nada tivesse acontecido. É um grande milagre. Milagre, controle, equilíbrio nas situações. Vamos lá. A palavra do Senhor, pastor, sempre dá embasamento, nos ajuda a tratar da maneira adequada um assunto tão importante como esse. Vamos acompanhar então o culto de despedida do irmão Gustavo Prieto, que aconteceu na última segunda-feira no Tabernáculo da Fé em Goiânia. Qual criança, homem, volta.
aqui é o primogênito, Gustavo Prieto. Tem mais... William Filho é o caçula. Tem o Augusto. Aí em seguida o William Filho. E agora está aí com o irmão Tiago também. Não é isso? Irmão Tiago, lá de Vianópolis. A Era de Filadélfia. Vamos começar a Era de Filadélfia. A cidade sofria frequentes terremotos. No entanto, sua duração foi a mais longa das sete cidades do Apocalipse. De fato, a cidade ainda existe sob o nome turco de Alaserhir, ou Cidade de Deus. A cunhagem das moedas sugere que a deidade da cidade fosse Baco. Ora, Baco é o nome... Baco... No terceiro dia, Deus ajuntou as águas em um só lugar. Chamou então a parte onde estavam as águas de mares e a parte seca a terra. Feito isso, ele ordenou que a terra produzisse ervas verdes que dariam frutos conforme sua espécie. Deus abençoe, console os vossos corações ainda um pouco mais. Por um período de tempo, nós estivemos ao lado do irmão Gustavo. No período de professor, eu não sei se eu ensinava ou se aprendia mais. Sempre a gente aprende com as crianças, às vezes até mais do que ensina. E sempre admirei o comportamento dos três, Augusto, William e também do Gustavo. Mas a nossa vida, ela não termina aqui. Eu dizia para o irmão William, irmão Augusto, que ele partiu antes da morte começar a lhe atingir.
Pois o profeta de Deus nos diz que a morte chega ao corpo aos 25 anos de idade. Então ele perde seu primeiro raio e então a morte já começa a operar no corpo físico. Mas neste mundo, a Vera Igreja peregrina há de andar, anelando que um dia esteja no seu eterno lar. Quando estamos aqui, os entes queridos enterram os seus amados, mas sabem perfeitamente que não é o fim. É o fim de uma vida mortal e o começo de uma vida eterna, onde a morte não poderá tocar mais. Então, na verdade, quando a gente vê um quadro como este, por isso o sábio Salomão deixou escrito em Eclesiastes capítulo 7, que o coração do sábio está onde há o luto e não onde há a festa. Porque aqui os vivos aplicam o seu coração. Então cada um que tem essa semente dentro dele, esta rosa que está aí cobrindo o seu corpo, ela cumpriu o propósito de Deus. E o profeta nos diz na mensagem expressões, que cada ser que cumpre o propósito de Deus pelo qual veio à terra, ele ressuscitará outra vez. E nós cremos que o irmão Gustavo cumpriu o propósito de Deus pelo qual ele veio à terra. Foi um testemunho a jovens, a adolescentes, que se alguém venceu, nós também podemos vencer. Ele se espelhou em alguém que venceu, em seu pai, em seu avô e na Bíblia Sagrada. Se ele venceu, todos podem vencer. É um testemunho e um encorajamento. Não importa se tem 18 anos, 19 ou 90 anos. Agora é um ser eternal. Nós o abraçaremos do outro lado. Amém. Existe mais fim, e os problemas daqui do outro lado não tem. Do outro lado não existe mais dor, e ninguém sem amor do outro lado não tem. Ser tão diferente, divisão entre crentes, do outro lado não tem. Do outro lado, as denominações, sem princípios, padrões, do outro lado não tem. Do outro lado.
Faz tempo que eu não choro. Desde ontem à noite. Só quando minha mãe partiu, eu me lembro que eu cantei a noite toda ao lado do seu caixão, sem derramar uma lágrima. Fui ao sepultamento sem chorar, porque ela havia me dito, na hora que ela ia subindo, não chore. Estou feliz. Fala para sua irmã também isso. Quando cheguei em Brasília, eu entrei no quarto dela, aí eu chorei, como tem chorado desde ontem. Mas por quê? Esse ministério já está completando 56 anos que eu prego, que eu dedico crianças, que eu sepulto os velhos, sepulto jovens, caso jovens. Mas o valor maior de tudo isso é ter certeza de que toda essa labuta marcante, com feridas, com cicatrizes, tem sido recompensada. Recompensada com a salvação de alma, que vale mais do que o mundo todo. Sou um homem bem-aventurado. Não tenho nada que reclamar nessa vida, sim, de me envergonhar da minha humanidade, porque afinal de contas sou humano. Mas a chamada de Gustavo foi como que um gatilho puxado para despertar. Tem que haver um reavivamento com a partida desse rapaz. Ele prometia uma carreira muito brilhante, tirou em primeiro lugar na faculdade a engenharia civil. Não conseguiu mais estudar. Jesus disse, não, você não vai ser engenheiro. E ontem eu ouvi dentro do meu coração, Cristo levou para si. E um grande consolo que nós temos porque vocês sabem tudo o que aconteceu na vida do profeta no qual ele creu. No qual ele creu, foi para nós. Ele perdeu a primeira esposa ainda nova, perdeu pai, mãe, irmão, sepultou muita gente, sua. Tudo, todas as dores, parece que a mais forte foi a da
do bebê Sharon Rose. Eu quero deixar parado aqui um pouco sobre Sharon Rose e chama a atenção das mães. Isso é mãe. Quantos moços são fotografados lendo a Bíblia? Quantos filhos são fotografados lendo a Bíblia? Filhos e filhas. Você tem retrato do seu filho, da sua filha lendo a Bíblia, orando? Eunice, Lloyd, se houvesse fotografia naquele tempo, teríamos a fotografia de Timóteo. Como eu teria a minha também ao lado de minha avó, de minha mãe, com a luz de lamparina, lendo a Bíblia. Haverá uma sacudida. Deus escolheu esse rapaz para isso. Grande é o teu ministério. Nunca será esquecido. E Meire, irmã Meire, cantou essa profecia sobre Jerusalém com Gustavo nos pratos. Mas, irmãos, eu sei que o tempo tem que ser remido. Eu pensei que eu não daria conta de pregar. Não, eu não sei porque tanta gente que eu já sepultei, de todas as idades, mas me veio pelo Espírito. Deus colheu milhares, 68 milhões de almas durante 3 séculos, que assassina prostituta de Apocalipse, capítulo 17, essa Roma matou 68 milhões. Jovens, moças, depois de violentadas, eram jogadas na arena, na fornalha. E como ficavam os corações dessas mães e dos pais aguardando a sua vez? Irmãos, 68 milhões dentro de 3 séculos. A história não nega, e ela própria assassina, através do seu cabeça maior, pediu desculpa para o mundo. Hipócrita. Mas o que me chamou a atenção foi isso. Foi isso aqui. Você vai cravar isso. 68 milhões morrendo, queimados, estragados por leões e feras, assassinados, violentados. E quantos
estão morrendo salvos hoje no mundo todo. A exemplo de Gustavo, quantos não tem fogo, não tem leão, não tem chacina por causa do nome de Jesus, mas tem um monstro chamado celular, um monstro chamado WhatsApp, Facebook, YouTube, inferno, inferno, desgraça, matando milhões, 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 mas não matou Gustavo. E não matará os filhos que são criados com a Bíblia. Crie o teu filho no caminho do Senhor. Mesmo depois de velho, ele não fugirá dele. Parabéns, pretos. Parabéns. Numa ocasião como essa, tem que se tomar posições contundentes que não podem ser entendidas por todos. Mas uma coisa eu sempre entendi: é preciso estar no lugar deles para saber o que, que eles estão sofrendo. Oxalá que ninguém caia nessa situação de ver um filho com 19 anos sendo tratado na cama como um bebê. Eu não posso ir adiante. Eu pregaria a tarde toda. Deixe-me encerrar com a palavra do profeta. Mas pense nisso. Quantos estão morrendo hoje no mundo todo salvos? No Brasil, no mundo, 68 milhões? Infelizmente, não. Você chega, entra num supermercado, um meio ambiente, um shopping, não tem, não encontra. Estive em São Paulo e tive que entrar num shopping para fazer uma compra. Almas passando para lá, para cá. Eu comentei com o homem de Deus, irmão do Nascimento. Quantas almas, tudo caminhando para o inferno, tudo de short, tudo mostrando partes do corpo insensíveis, como se nada tivesse acontecendo, e não sabem que são candidatas, candidatos à região dos perdidos, a almas encarceradas. E cada uma, cada um, parece que cria calo no dedo. Vamos ver aqui. Vê adentro. Está embaraçado, minha vista. Graças a Deus. Abraão, quando ele estava já velho, ele não importava com sua idade, ele sabia que Deus era capaz de fazer o que ele disse que faria. Nós cremos que Deus é capaz de ressuscitar.
ressuscitar todos eleitos na primeira ressurreição e transformar nossos corpos abatidos para serem conforme o seu próprio corpo, com o poder de sujeitar a si todas as coisas. Sejam felizes. Esse está guardado. Jesus disse: não choreis por mim, choreis por vós mesmos, pelos vossos filhos. Chorem pelos que estão vivos, não pelo que está morto. Morto não, pelo que está além. Além. Satanás não pode tocar nele. A mulher suja não pode tocar nele. Um rapaz como esse, como é assediado, que são cínicas. Ele não incomodava com a sua idade. Ele sabia que Deus era capaz de fazer o que ele disse que faria. Acabou de ler, ele transformará, ressuscitará. Não é isso maravilhoso? Bem, Deus não morre. Deus não morre. E aquele corpo que tem Deus nunca morre. Deus é de eternidade em eternidade. Tem pensado você que quando seu espírito lhe abandona, e você, se você estivesse na câmara de gás, que aflição. Se estivesse no fundo do poço ou do mar, onde fosse, quando o Espírito lhe deixa, a água, o fogo, nada pode deter-lhe. Ele se move através dos edifícios, e como um vapor, está pairando ali, está vivo na sexta dimensão. Isto não pode morrer, isto tem vida eterna, não pode perecer. Então, quando você morre e seus parentes choram e pensam que você está morto, mas você não está. Você não está. Ele não está morto. Aleluia. Se o homem fosse só isso aí que pode apalpar, seríamos mais miseráveis dos homens. É, não está. Você ainda está vivendo aqui em cima. O velho corpo tem se desvanecido. Ficou velho, um jovem, carcomido por uma doença, um espinho terrível. Ficou quase parecendo um velhinho. Porém, é posto debaixo da terra. Todos os átomos e coisa que uma vez era você, se romperam e voltaram a ser luz cósmica, petróleo, ou que haja sido, de volta ao pó. E algum dia, está próximo, o grande rei destes espíritos virá, Jesus. Jesus vindo da glória em seu corpo, amém? E ele libertará o poder de Deus e toda pessoa que esteja nele, seus corpos, os átomos voltarão a se ajuntarem, a luz cósmica começará a se formar. E numa fração de tempo, toda pessoa
em Cristo será mudada e feita um homem ou mulher jovem de novo, de pé sobre a terra restaurada, a terra restaurada. Pense, mamãe, pense, papai, nunca envelhecer, nunca adoecer, nunca ter uma mágoa, nunca ter um tumor ou uma preocupação qualquer. Com o que temos que nos preocupar? Apenas caminhe na luz de Deus. O faremos? Você vai fazer isto? Não é ele maravilhoso? Oh, que coisa! Oh, que coisa! É, minha fé olha para ti, Cordeiro no Calvário, Salvador divino, agora ouça-me enquanto oro, tire fora toda a minha culpa e permita que desde hoje seja inteiramente teu. Quem quer fazer essa confissão vindo aqui à frente? Vem aqui à frente, você quer fazer essa confissão? Decidir pela salvação de sua alma? Tem alguém que quer decidir a salvação de sua alma enquanto está vivo? Não tem ninguém? Muito bem, jovem. Tem mais alguém que quer decidir? Teve vergonha do pecado? Não tenha vergonha do pecado. Salva-te a ti mesmo. Oh Deus, está vendo aí, Gustavo? Está vendo, Gustavo, que causou a sua morte, sua partida desse mundo? Está vendo, Gustavo? Está vendo, Gustavo? Quantos corações estão aí e depois não vai ter paz? A igreja está aberta. E depois vai voltar e vai ser batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. Oh, missionário! Missionário Gustavo, veja o que você fez. Veja que gol você marcou. Isso sim, gente, é que é o gol que deve alegrar. Pode vir mais para cá, ajuda aí, gente. Aleluia. Graças a Deus. Mexeu com a juventude. Isso. Aleluia. Oh, Deus. Vocês vão ter saúde, vida longa. Esperar a volta do Senhor Jesus Cristo. Está perto, Ele é capaz de cumprir o que Ele prometeu. Abraão viveu assim. Está perto de haver uma transformação. Ressurreição dos que dormiram em Cristo. E nós, os que estivermos vivos, diz São Paulo, seremos transformados.
Fala, Jesus. Fala, Jesus. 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 Missionário Gustavo. Fala, Jesus. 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 Fala, Jesus. Jesus. Fala, Jesus. Jesus. Fala, Jesus. Jesus. Basta falar seu nome. Aleluia. Basta falar seu nome. Jesus. Peço o que você quiser. Jesus. Obrigado por... Aleluia. Peço o que você quiser. Senhor, me dê saúde. Graça. Oh, Jesus, peço. Jesus. Vocês estão recebendo o que vocês pedem. Em nome de Jesus Cristo. Jesus, pede o que você quer. Jesus. Seja Jesus. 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 Força para me prosseguir, ó Pai. Jesus, ó Pai. Senhor, me ajude, ó Deus, a seguir esses caminhos difíceis. Deus, Jesus. Jesus, Pai, me ajude. Ó Senhor, me ajude. Jesus. Jesus, me ajude, ó Pai. Jesus. Ah, missionário, Gustavo. Jesus, ajude para seguir no teu caminho, ó Pai. Jesus. Aleluia. Agora em silêncio. Abracem um ao outro, e dá glória a Deus. Dá glória a Deus. Amém, Jesus. Amém. Não posso ir mais além disso. Você que não veio, mas que vai ficar inquieta, inquieto, você não vai ter paz mais na alma, até que se renda a Cristo. Se é que você é uma filha, é um filho. Se não, nem vai incomodar com isso. Deus abençoe. Dezenas de crianças já foram dedicadas neste púlpito. Muitas delas hoje são adultos. Dezenas de casamentos foram feitos aqui neste altar. Dezenas de pessoas também despediram aqui neste altar. Pessoas idosas, jovens, crianças. Tivemos muitos cultos de despedida aqui. E hoje mais um jovem de 13 anos. E damos graças ao Senhor por tantos que já estão do outro lado, através deste ministério. Dezenas. Há uma grande congregação do outro lado, esperando por nós, esperando pelo cumprimento de 1 Tessalonicenses 4. Por isso, Paulo diz: não quero que sejais ignorantes acerca dos que já dormem, quer sejam idosos, ou em idade, ou jovem, ou criança, não quero que sejais ignorantes. Nós não somos ignorantes para dizer por que o Senhor levou um menino, um jovenzinho de 13 anos, uma menina de 15 anos, uma criança.
não quero que sejais ignorantes. Nós não somos ignorantes. Nós não somos incrédulos. Somos crentes. O Espírito de Cristo está em nós. Fora de Cristo nós temos emoções. Em Cristo temos bênçãos espirituais. Por se tratar de um jovem de 13 anos, nós não somos ignorantes acerca disso. O Senhor tudo sabe, o Senhor tudo vê, o Senhor tudo conhece. Deus sabe melhor a nosso respeito. Deus sabe tudo de nós. Nós estamos em suas mãos. Nós agradecemos ao Senhor por esta manhã. Manhã própria para uma reflexão. Todos nós estamos refletindo, meditando. E não deixamos os nossos sentidos falarem mais alto. A razão, o raciocínio. Mas o super sentido, que é a fé, fala mais alto. Por isso nós cantamos quando alguém parte. Um aniversário, nós cantamos. Os diferentes momentos bons nós cantamos. E quando parte alguém, nós cantamos também, porque isso faz parte. Nós não somos ignorantes, por isso cantamos, louvamos ao Senhor. O Senhor continue nos abençoando nesta manhã. No nome de Jesus Cristo, amém. Amém. Nós temos alguns flashes aí do irmão Samuel, orando em favor dos pedidos de oração e um culto de domingo. Temos também o irmão Samuel pregando em um encontro na Escolinha das Crianças em Goiânia. Vamos ver esses dois flashes. Senhor Jesus Cristo, Senhor Jesus Cristo, como é bom poder falar este nome, Jesus. Como é bom poder falar este nome, Jesus. Este nome, ó Pai, este nome que... Este nome, ó Pai, que esteve, ó Pai, no passado, ó Jesus, expulsando enfermidades, expulsando demônios, ó Pai. Este nome, Jesus, ó Deus, o Senhor morreu por nossos pecados, ó Pai, mas no terceiro dia o Senhor ressuscitou. O Senhor está aqui nesta noite, Jesus. O Senhor está aqui intercedendo por cada família, por cada irmão, Jesus. Eu creio, Senhor, que Isaías 53, Marcos 16 está operando em nossas vidas, Senhor. Eu creio que o mesmo Deus que esteve no passado está aqui nesta noite, operando em nossas vidas, para a honra e glória de seu santo nome, Jesus. Todos os espíritos malignos, ó Pai, estão sujeitos à nossa oração, ó Pai. E nós cremos que quando a Igreja do Deus Vivo faz uma oração, todos os espíritos malignos, todas as enfermidades, todos os problemas caem por terra, porque a tua palavra disse que os céus e a terra passarão, mas a tua palavra ainda permanecerá viva, Jesus. Senhor Deus, abençoe o nosso pastor, ó Pai, o pastor Joaquim Gonçalves, ó Pai, a gravações, a voz de Deus, Jesus. Nos abençoe, no nome do Senhor Jesus Cristo. Esta é a nossa oração. Amém. O som é para todo mundo, não é? Então todos ouvem, por favor. Bom dia com Jesus a toda a igreja. Bom dia a todos que nos estão assistindo.
Na mensagem à Deidade de Jesus Cristo, parágrafo 131, diz o seguinte: e você que tem o Espírito Santo, lembre-se, você será julgado pelo que você tem feito com ele. Você talvez recebeu o Cristo pelo Espírito Santo, porém você será condenado. Cada homem é julgado de acordo com as obras feitas neste corpo. Depois que você recebeu o Espírito Santo, o que você tem feito com ele? Você tem falado do seu próximo? Você fez coisas erradas? Bom, errar é humano. O advogado erra, o médico erra, todos erram, Satanás erra. Mas quem não erra é Deus, porque ele não errou de ter feito... Outro de 13. Samuel, nosso evangelista. Foi num sábado, depois da reunião dos diáconos, quando eu saí da sala, pastor Cleudson me deu a notícia. Chocante. Sobre a partida do Samuel. Eu disse para o pastor Cleudson: Deus para si o tomou. Samuel andou com Deus durante 13 anos, e Deus para si o tomou. Gustavo andou com Deus. Vocês que tinham amizades com ele, muitas moças que tinham, né? Amizades. Compensa ter amizade com moço igual esse, né, Kélita? Os moços tinham amizade com ele. Sabe que ele não era rapaz de bagunça, não. Ele não tinha vida bagunçada, não. Foto dele lendo a Bíblia. Alguém, a razão pode aflorar e dizer: mas então não compensa ser fiel assim, morreu. Mas a partida do irmão Francisco Soares, levamos a urna até ali, colocamos na viatura. Muita gente ali perto de mim, eu falei: quem será o próximo? Uma irmã discreta: pastor, fala isso não. Ah, mas é a realidade, ué. Quem será o próximo? Pode ser eu, qualquer um de nós, qualquer uma de vocês, mocinhas, mocinhos, novinhos. Pode ser. A única coisa que é certa na vida é a morte. Isso é certeza. Enquanto Jesus não vier, um a um iremos. Agora, ele estava preparado. Não é assim com todos. Que consolo, né, para o pastor, que consolo para a igreja, que consolo para a família. Uma partida dessa, não tem outra conclusão, não. Deus para si o tomou. Pastor Joaquim Gonçalves, Deus para si tomou Gustavo. Sobe para cá. Samuel, sobe para cá. Agora, você diz, ele moço preparado, né, e tudo. Por que que aconteceu? Mas só Deus é quem sabe do que esse moço foi livrado. Nós não sabemos de que Deus tirou o Gustavo daqui da terra. Preparadinho, prontinho. Deus sabe muito bem o que poderia acontecer com ele daqui para frente. Aí ele recolheu. Sem emoções, estamos refletindo. Vocês viram aí nessa chamada de altar, o que aconteceu? Não é costume acontecer isso em culto de despedida. Vocês viram que não são jovens pecadores vindo do mundo? São jovens da igreja? Vocês viram isso? Fracos, sem força. Moça em lágrimas, me dá força, me dá graça para prosseguir. Quer dizer, a partida dele despertou. Eu preciso ser fiel ao esse moço foi. Você viu que são rapazes e moças da igreja. Estavam fracos, afastados, quem sabe da comunhão, voltando.
Isso aí é para nós também, essa linda, maravilhosa mocidade aqui de Anápolis. Todos nós tomarmos isso aí como um recadinho de Deus para nós. Os adolescentes, filhos de irmãos aqui da igreja, esse é um recadinho para vocês. Eu nunca vou ficar em grade ali, né? Ali fora durante o culto, não. Isso é atitude de rebelde, eu não sou rebelde. Eu não vou fazer companheirismo com rebelde. Vou fazer companheirismo com quem pode me ajudar, com quem é mais forte do que eu. Eu não vou me juntar com dois, três adolescentes, ficar por aí no pátio, nas grades, não. Quantas fotografias selfie, né? Quantas, enche o mundo de selfie, fotos e fotos e fotos, e foto olhando em celular, para dizer que é idiota mesmo, né? Tem que tirar foto olhando em celular, coisa preciosa, o baalzinho que é adorado, né? Esse baalzinho é muito adorado, faz questão de tirar foto com o celular, olhando para o celular. Que beleza. Dizendo, eu sou um verdadeiro adorador de Baal. Por que não faz uma selfie com a Bíblia na mão, como o Gustavo fez? Por que não manda fotografias para o mundo todo, você lendo a Bíblia, lendo a mensagem, você ajoelhado aqui no altar? Ou a foto dessa aí do Gustavo, o Samuel, é o evangelismo. Passou dizendo para as mães: mãe, sua filha tem uma foto dessa aí. Pai, seu filho tem uma foto dessa aí para ser postada na hora própria. Lendo a Bíblia. Filhos, você tem uma foto da sua mãe lendo a Bíblia como exemplo? Filhas, você tem? Você tem uma foto. Esse aqui é mamãe sentada numa poltrona lendo a Bíblia. Que coisa linda, né, mãe? Essa foto que é do papai lendo a Bíblia. Que coisa linda. Mães, suas filhas têm fotos suas lendo a Bíblia. Como a mãe prudente, uma Joquebede na vida. Deixando como exemplo, se eu partir, meus filhos vão postar essa foto ali. Ó. Aqui é a mãe lendo a Bíblia, dando exemplo. Que é a mãe lendo a mensagem. Que não é a mãe Instagram, não é a mãe WhatsApp, não. Isso aqui é a mãe Bíblia. Isso aqui é a mãe Joquebede. Esse é o exemplo que estou deixando. Bom, esse é o recadinho que a partida do nosso amado irmão Gustavo passou para todos nós. Para mim especialmente. Dentro de 15 minutos vocês dão conta de tomar um cafezinho e voltar bem rápido? Dá conta? Vocês prometem? Hã? Ah, já passou, né? Ah, é, o lanche já passou. Então, 15 minutos para vocês irem ali fora rapidinho, tomar uma aguinha, qualquer coisa, e voltar para continuarmos a adoração. Então, o lanche já foi servido, não tem lanche mais nesse horário. Mas é uma pequena saidinha ali fora, já estão sentados aqui há um bom tempo, e volta rapidamente para nós continuarmos esse culto de adoração e de louvor ao Senhor. Bom, Renato. Bom, Mateus, pode fazer a oração de encerramento? Mateus Mendes. Vamos encerrar este companheirismo com o irmão Mateus. Inclinemos nossas cabeças, Pai Celestial. Mais uma vez, ó Pai, estamos aqui em sua presença para te agradecer, ó Pai, por tudo que estamos escutando. Nós acreditamos que o Senhor ainda, ó Pai, está nos moldando para aquele grandioso dia, ó Pai. Nós sabemos que o mundo é mau, mas nós temos ao Senhor ao nosso lado, ó Pai, que nos abençoa, que nos corrige, ó Pai, que nos aperfeiçoa.
O Senhor sabe o quanto é difícil, ó Pai, para nós prosseguirmos hoje nesse mundo mau, mas nós temos um caminho de escape que é a Sua palavra. Nós temos uma âncora, ó Pai, que está firmada na palavra que é verdadeira. E por isso, e por mais que o barco balance de um lado para o outro, não devemos temer, ó Pai, porque naquilo que é verdadeiro estamos, ó Pai. E continue nos abençoando até o dia da Sua vinda, Senhor. Ó Deus, enche o nosso coração com Teu Espírito Santo a cada dia que passe e abençoe o culto logo mais à noite, ó Pai, que nós possamos sair daqui bem melhores que entramos. Em nome do Senhor Jesus Cristo, ó Pai. Amém.